Olá, Casal Turquesa. Não é isso, amor? estamos Bom, aqui de novo. nós vamos ler mãe, a nossa quarta escrita, não é isso? É a quarta escrita, né? Sim, O nome é o sábado, a fogueira e o vinho. O Sábado, a Fogueira e o Vinho. Ó, foi uma escrita que nós estávamos na nossa casa e tinha luar e de repente deu um estalo, puxa, um luar desse, a gente vamos ficar de boa, à toa? Não. Fomos para o quintal da nossa casa, acendemos uma fogueira, pegamos uma garrafa de vinho, não foi isso? E aí contamos essa história. E o meu amor vai ler. É sábado como todos os sábados. O momento me faz falar. Sentado à beira da fogueira, contemplo o momento com meu amor. Uma fogueira iluminada pelo fogo da vida. Chama a nossa atenção. Em nossas mãos, taças de vinho para contemplar. Preciso falar. Há poucos dias, o dever nos chama a decidir o futuro de nossa nação. Me faz lembrar como está difícil viver na nossa nação. Homens que se transformam em grupos, grupos que se escondem da nossa visão. Momentos como esse, eu poderia viver só a minha razão, sentindo o amor e vivendo o momento para contemplar. Mas sei que homens têm dificuldades de se entenderem, precisam de nossa ajuda para se elegerem. Mas tenho que falar. No amor podemos confiar, mas na esperteza da mente precisamos evitar. Me faz lembrar como podemos decidir o futuro de nossa nação se renovamos nossa esperança no homem que devemos evitar. E pensar que o fogo da fogueira que me chama a atenção tem dificuldade para se alimentar, porque preciso falar. Minha vida é feliz, danço com meu amor. Sinto a energia de meus filhos em minha casa. Sempre digo, tenho tudo o que preciso, mas mesmo assim preciso falar. Homens que se transformaram em amigos, amigos que se enfraquecem e não conseguem, como essa fogueira, se alimentar. Os homens não se entendem, cada um por si, e pensar que a luz precisa preencher esse vácuo da escuridão no coração do homem e fazer esse fogo se alimentar. Quando olho as estrelas, me faz lembrar que seu brilho era mais intenso. Hoje enfraquece através da mentira do próprio homem. Quando falo que nossa casa, com o passar do tempo, seus espaços vão ficando vazios, embora às vezes a mesma mobília permaneça. Mas a ausência de homens que precisam caminhar transforma essa casa em silêncio. Homens que precisam se ausentar para não sucumbirem no fogo que quer acabar. Aproveito esse momento para sentir a brisa e permitir com que o vinho possa nos brindar. Lembrei de um detalhe. Em meu quintal, vejo árvores organizadas pelas minhas mãos, obedientes no seu lugar. Mas eu sei que elas confabulam, tentam encontrar a maneira de se libertar do homem que só quer podar. Me faz pensar, se eu deixasse a árvore livre, em pouco tempo o quintal se tornaria pequeno. Ela se transformaria em uma grande família, tomando o espaço do meu quintal. E por que a casa do homem não é assim? Por que na nossa realidade não temos essa força que as árvores querem nos ensinar? Me faz lembrar de como o homem quer se comportar. Ele acredita que através da poda sufoca a liberdade do pensar. Liberdade essa que permite à vida seguir seu curso, na vontade da natureza se manifestar, que em todos os momentos quer nos ensinar que o homem não pode agir da forma como quer agir.
Então é um bom momento para todos os homens sentarem à beira de uma fogueira e se permitir pensar, para poder falar e o amor não acabar. E a casa do homem se multiplicar, ocupando o espaço que se torna vazio através do tempo. Quem disse que uma fogueira não pode ensinar? Desde que o homem se permita observar, um bom vinho a contemplar e o amor a compartilhar. Bom, não esqueça, compartilhe os nossos vídeos. Né? Se inscrevam no nosso canal. Estamos no YouTube, Instagram, Facebook, Telegram, TikTok, Messenger. Bom, e por aí. Tudo para alcançar vocês. Compartilhem. Vamos viver a vida. É com amor.